Oi, pessoal! Já pensou em quais filmes vai maratonar nesse mês de março? Que tal assistir filmes, séries e documentários protagonizados e realizados por mulheres? Meu nome é Ana Lua e começa mais um Sextou! Para comemorar o Dia Internacional da Mulher, o Sextou te convida para conhecer a vida das protagonistas da luta histórica dos movimentos políticos que tiveram suas histórias contadas no cinema. Assim, pelo direito de nós, mulheres, uma plataforma streaming em parceria com a ONU Mulheres criaram a coleção Porque Ela Assistiu. O objetivo da coletânea é celebrar as histórias que inspiram mulheres inspiradoras. A curadoria foi toda selecionada por 55 mulheres criativas da indústria audiovisual. A lista dos filmes atende todos os gostos, vai de série de comédia, drama, suspense, filmes de ficção ou baseado em fatos reais, documentários e até reality shows. Entre grandes profissionais, a curadoria também contou com a participação de 6 brasileiras: a cineasta Petra Costa, a atriz e apresentadora Giovanna Ebach, as atrizes Paty de Jesus e Bruna Mascarenhas, a atriz Juliana Vicente e a executiva Andréia Barata Ribeiro. A data expressa o invisível visível, além de provar que a representação e a inclusão total das mulheres nas telas, atrás das câmeras e em narrativas, a sociedade entende a democracia de verdade. A consciência coletiva de nós mulheres está revolucionando atrás das câmeras. A coleção já está disponível e fica na plataforma até o final do ano. É isso, Sextou ficou por aqui. Curtam, compartilhem, deixem seus comentários sobre os filmes que vocês assistiram. Não se esqueçam de apoiar, assistir títulos que causam impacto e iniciam debates que nos fazem refletir o modo que encaramos o mundo de fato. O 8 de março é um dia especial para que as nossas reivindicações por igualdade de direitos e oportunidades. Até a próxima!